Bom dia, estamos iniciando mais um programa Momento da Misericórdia com o Padre Nilton. E hoje nós temos a grande festa de São Pedro e São Paulo, dois grandes homens da Igreja Católica, que com seu testemunho mostrou ao mundo que a misericórdia de Cristo permanece entre nós. Então vamos iniciar esse programa com bastante alegria, celebrando Pedro e Paulo. Em tempo de pandemia, todo cuidado é pouco, né? Por isso que a gente usa máscara no início das entrevistas e geralmente, né, a gente toma toda a precaução para que não aconteça nenhum tipo de contaminação. Isso vai mostrar a vocês a importância da prevenção em um tempo tão difícil. Estou aqui com a doutora Gisela, né, nós vamos conversar um pouco sobre a fisioterapia. Ela é fisioterapeuta e nós queremos que a senhora nos diga, né, um pouco o que é essa fisioterapia. Explicar um pouco esta profissão para as pessoas que estão em casa entender um pouco. Bom dia. Bom, a fisioterapia é uma das 16 especialidades da saúde, onde o foco é o resgate do movimento. E a gente atua tanto na prevenção, promoção e reabilitação. Existem hoje diversas áreas dentro da traumato-ortopedia, dentro da neurologia, assim como as várias especialidades que percorrem a medicina e também na terapia intensiva. Sempre com esse olhar voltado para o resgate das capacidades funcionais, né, que o nosso organismo tem. É interessante, não é, que nós que temos um hábito de tomar remédio, né, de muitos remédios. E quando chegou a fisioterapia, né, no primeiro momento não se dava muita credibilidade. Como você voltar ao movimento sem tomar remédio, né? E uma coisa que eu achei interessante é que isso foi ficando para trás, porque nós percebemos pessoas que estavam condenadas, de fato, a não andarem. E a fisioterapia tem ajudado isso, ajudou muitas pessoas, né? Os esportistas e tantas outras pessoas que precisa desse trabalho para poder voltar à sua vida normal, né? Isso mesmo. Na verdade, a gente tem muita dificuldade de conhecer o próprio corpo, né? E quando a gente fala de resgate de movimento, não são movimentos comuns, simples, são movimentos voltados para as nossas capacidades, voltadas às nossas atividades de vida diária, né? São movimentos tridimensionais, movimentos dentro de uma complexidade de articulação, de músculos, de fáscias musculares, até o movimento dos próprios ossos, que vai influenciar com que a gente tenha esse complexo movimento. Você tinha falado, né, nós conversando uma certa vez, você falou sobre essa questão, queria que você falasse, que vocês entendem a saúde não só como bem-estar físico, né? Eu acho que é interessante esse conceito. Isso, é porque a gente coloca ao longo dos tempos, né, impregnou que a saúde é a ausência de doença. E não é só isso, não é só a ausência de uma afecção, né, de um comprometimento. A saúde também é um bem-estar físico, né, biopsíquico e social também, né, dentro das nossas relações, dentro das nossas, todo um contexto em que o ser humano está inserido. Ô Gisela, eu posso chamar de Gisela, né, minha amiga? Claro. Eu quero te perguntar assim, como Obrigada. É que dentro desse processo, a fisioterapia, ela interfere na parte neurológica? Sim, a gente, uma vez que algumas patologias neurológicas, elas acometem a perda do movimento, né? A fisioterapia, ela tem grande dimensão
nesse resgate, né? E não só, às vezes a gente, não só uma afecção, por exemplo, hoje com o enfrentamento da Covid, sim, né? Sim. O que a gente percebe? Pessoas que passam muito tempo acamadas e vão ter uma síndrome chamada síndrome do imobilismo, que se torna uma lesão neurológica, periférica, mas ela se torna uma lesão, não, digamos assim, por uma doença no cérebro propriamente dita, né? Então, uma vez que você passa muito tempo imobilizado, você pode também vir a ter, né, esses acometimentos. E com a Covid, né, com esse momento de enfrentamento, nós estamos tendo aí boa mídia, né, por conta que a lesão, o maior acometimento é pulmonar. E o pulmão, a gente precisa não só ter uma boa ventilação, não só ter uma boa entrada e saída de ar, como também músculos íntegros, né, para com que faça essa que tenha essa dinâmica respiratória, né? Então, o fisioterapeuta hoje ele é peça fundamental, não só dentro da unidade de terapia intensiva, mas também dentro de uma unidade hospitalar no enfrentamento, né, até mesmo nos hospitais de campanha, estamos tendo um importante papel, até mesmo porque não só nessa melhoria da capacidade funcional respiratória, mas também na monitorização, desde a escolha, né, do momento certo para a utilização da ventilação mecânica, monitorização e até o que a gente chama o desmame do equipamento, que é a retirada progressiva. É interessante, não é, que com a Covid agora, as pessoas, né, os profissionais, eles criaram uma unidade de trabalho, né? Não existe o mais importante ou menos importante, né? Hoje a gente vê todos os profissionais de saúde no mesmo patamar, né? A mesma importância, né? Isso é muito bom. Qual é a ação integrada? Por exemplo, qual o momento exatamente que o fisioterapeuta ele entra e qual é a função mais importante nesse momento? O que ele faz, né? Numa linguagem que o povo entenda, né? O que ele faz para ele estar ali? Porque a primeira ideia que você tem, assim, que é o médico, né? Que o médico é quem resolve tudo, a enfermeira é que cuida. E a gente sabe que esses profissionais, os outros profissionais, têm uma ação importantíssima nesse momento, que sem ele o resultado não seria o mesmo, né? Padre Nilton, na verdade a gente idealizou, né? Ao longo do tempo, criou-se essa, que a gente chama de medicina centrada na biomédica, né? Biomédica. Um tratamento biomédico, né? Na verdade, eu tenho 20 anos que faço terapia intensiva e a gente sempre teve uma equipe multidisciplinar voltada para isso, né? A gente muitas vezes deixa de ser interprofissional, né? Que é exatamente esse relacionar-se com as demais equipes, que hoje está sendo cada vez mais evidente por conta da necessidade. Mudou o foco, não é a doença, é o paciente. Cuidado tem que ser centrado na necessidade do doente. Cada corpo responde de uma forma diferenciada, cada corpo ele tem um comportamento, né? Então, essa integridade, ela é fundamental. Antes é porque nós estávamos um pouco atrasados, né? E acredito que com a pandemia tem se falado mais porque evidenciou, né? É claro, a gente sabe o diagnóstico primário, ele parte do profissional médico, mas nem todo. Na fisioterapia nós temos o diagnóstico cinesiológico funcional, né? Que é um diagnóstico de avaliar a capacidade dos movimentos. Né? Então, essa integridade, ela sem dúvida só traz benefícios para o paciente, para a comunidade, para a população como um todo. E como é que vocês, fisioterapeuta, né, está se preparando? Porque assim, a gente não pode falar se preparou, está se preparando nesse processo da Covid, porque parece que é tudo novo, né? São grandes descobertas que estão sendo feitas nesse momento, não é? Nesse momento a gente tem aquela sensação de que todo mundo sabe e que todo mundo não sabe nada, né? É uma sensação meio esquisita. Bom, a gente já se prepara com as armas que a gente tem, né? Obviamente, nós não estamos tendo grandes inovações, né? Com relação, por exemplo, ao manuseio do equipamento. A gente já tinha essa,
essa liberdade, digamos assim, essa independência de fazer o manuseio do ventilador, né, do equipamento que eu falo, é do ventilador, uma vez que mistificou, né, que a gente que adoece, as pessoas que adoecem, são acometidas pelo coronavírus, precisam de um ventilador, mas muitas vezes não, nós fisioterapeutas temos também outras estratégias, né, manobras, ou a outros dispositivos que vão fazer com que a gente obtenha uma minimização das consequências que o vírus está trazendo ao organismo como um todo, em especial ao pulmão, que o levem a um ventilador, né? Que o levem a necessitar do ventilador, né? Então, assim, a gente já tem, né, bases, evidências científicas dentro de outras patologias que não a Covid, né? Como está tudo em processo mesmo de descoberta, tudo novo, mas a gente tem tido já o novo, na verdade, a gente está só colocando em prática, digamos assim, né? Porque a gente já tinha um trabalho voltado, né? Não é como eu falei para o senhor há pouco, não é a doença, é o paciente. Gisela, com relação à higienização, não é? Mudou? Mudou, apesar de que a lavagem de mãos, a gente sabe que tem os passos a seguir, utilização do álcool, mas nas nossas mãos a gente carrega infecção hospitalar. É tanto que os níveis de infecção hospitalar, não é porque o hospital está contaminado, é porque as pessoas circulam e não fazem a limpeza, né? E assim, eu sempre, até quando eu vejo as orientações, agora sim as pessoas vão aprender a lavar as mãos, mas mudou. Até no contexto familiar, domiciliar, né, padre? Mudou, a gente vê as pessoas mais preocupadas com a questão de higienização, de paramentação, né? Quantas vezes a gente está dentro da unidade de terapia intensiva, atende telefone, né? E não se paramenta de uma forma adequada para ir ao encontro daquele paciente. Eu, que a vida inteira trabalhei no hospital de doenças infecto-contagiosas, né? A gente, confesso ao senhor, que às vezes a gente tem uma certa negligência enquanto a paramentação e a higienização no antes e no pós contato com o paciente. E hoje a gente sabe que o maior índice de contaminação dos profissionais de saúde é na desparamentação, né? É interessante que você fala, né? Às vezes não é o hospital, mas são as pessoas que levam, né, a infecção, né? Isso. A contaminação, né? Porque as pessoas às vezes usavam a roupa, saem na rua com aquele jaleco branco, que hoje não se faz mais, isso, né? Volta para o hospital, come. Quer dizer, todo esse processo faz um quê? Porque se a contaminação estiver em um lugar, ela pode ser isolada e destruída. Mas se ela caminha, fica quase impossível, né? Exatamente. E a gente já tinha casos, né, de algumas bactérias multiresistentes dentro da UTI, em que às vezes era necessário estar bloqueando leitos de UTI para fazer uma higienização mais eficaz, mais efetiva, né? Nos centros cirúrgicos, né, de uma cirurgia para outra existe um intervalo para que faça essa higienização. Então, assim, já estava na hora, né? Passando da hora já, da gente ter um olhar bem voltado para a questão da higienização da forma que tem que ser de fato efetiva. Gisela, como é que vocês, como é que você hoje, né, está vendo esse processo dessa pandemia, né? E qual é a perspectiva que se tem de futuro, que você consegue ver como profissional de saúde? Padre, é bem difícil, porque a gente vê um contexto de, infelizmente, de deficiências que a gente já vem carregando, né? O SUS, ele, ao longo do tempo, ele se tornou sobrecarregado e subfinanciado, né? Os nossos gestores, federal, estadual e municipal, eles não têm... tem perdido o controle ao longo dos anos. Então, isso só está mostrando as nossas fragilidades. E não só em nível nacional, né? Mas já tínhamos, que já tínhamos, de décadas e décadas. E assim, não vai se consertar de uma hora para outra, né? Porque, na verdade, a gente passa a tentar descobrir como que se ameniza essas sequelas que o sistema está sofrendo. E a gente não vê só a nível de SUS, né? A gente vê a nível de instituições privadas também,
que hoje a gente vê os grandes déficits, né? Não é tão simples assim administrar hospitais privados de grande referência, são bilhões e bilhões envolvidos. E com a dificuldade de emprego desse momento atual, acredito que a saúde suplementar, que é a saúde privada, ela vai ter uma queda substancial. Deixa eu te perguntar, depois que passar esse pico, né? Porque eu acho que a gente vai aprender a conviver com a Covid. Depois que passar esse pico, você acha, que a nossa vida vai ser normal? Vamos voltar a uma normalidade ou uma normalidade diferente, né? Você acredita que, a gente vai ter que aprender a lidar com essa situação? Não tenha Todos os dúvida, aspectos, né? em todos os aspectos. Eu acho que em alguns piores, né? Infelizmente, problemas mentais grandes, psíquicos e mentais, problemas sociais, não é fácil, principalmente o idoso hoje, né? Se manter, eu tenho uma idosa em casa, é bem complexo a questão do idoso mantê-lo em casa saudável, como a gente falava no início, né? Que a saúde também é o não adoecimento. A criança não, a criança ela já tem uma adaptação melhor às transformações, né? Mas eu acredito que a gente espera, né? Que as pessoas estejam melhores, mais conscientes do seu papel, enquanto até mesmo do próprio autocuidado. Uma simples lavagem de mão é um autocuidado, previne muitas doenças e melhorar o seu condicionamento físico, atividade física, já que a gente está falando de fisioterapia, né? E também a questão do olhar para o outro, né? Da integridade para o outro. Muitos profissionais da saúde que hoje estão contaminados, que hoje estão no local de pacientes, a gente espera que também tenha um olhar de integralidade maior desse cuidado, de humanização, né? É interessante, cada vez que eu escuto um profissional da área, não é, eu começo a me perguntar e questionar e compreender que a gente precisa passar por uma adaptação muito grande para viver esse novo normal, né? Um novo normal, de valores, sabe? Eu queria agradecer, não é, pela sua contribuição, por esse momento tão interessante, não é, que clareia um pouco a nossa mente, não é, com relação às profissões. E queria dizer qual a mensagem que você deixa para o pessoal que está em casa, né? O que é que esse povo, né, precisa fazer para ajudar vocês a continuarem trabalhando? Porque se vocês trabalham e o povo não responde, na responsabilidade de se cuidar é muito complicado. Muito. Eu espero que as pessoas tenham cada vez mais consciência. Não é ter pavor, é ter consciência. A doença, nós estamos vivendo num momento grave, né? Grave de todos os aspectos, né? Econômicos, da saúde, não é só a área de saúde como um todo. Não dá para distanciar a saúde da economia, né? Mas a gente precisa ter cada vez mais esse autocuidado, né? Fazer a nossa parte. Em primeiro lugar, fazer a nossa parte, até para que minimize. Muitas vezes é necessário. As pessoas estão também com necessidades, da sua manutenção. A gente entende que o comércio ele vai voltar a funcionar aos poucos, mas é preciso que cada um faça a sua parte, né? Cada um, a gente fazendo a nossa parte, eu acho que a gente vai ter sucesso. Catarina, bom Bom dia. dia. Catarina, você é fonoaudióloga, né? É uma profissão, não sei se é muito nova, né? Porque de fato falar dela se falou há pouco tempo. O que seria essa profissão de fonoaudiólogo? Qual o trabalho? O que é que vocês fazem de fato? Certo, a fonoaudiologia ela não é tão nova, mas assim ela trabalha com os aspectos relacionados à comunicação humana. Então, tem a voz, a audição, a linguagem, a fala e os aspectos relacionados à deglutição e motricidade orofaciais. Então, nesse momento da pandemia, o profissional requisitado
que está na linha de frente é o que trabalha com a disfagia, que é a alteração da deglutição, seja ele por qual. A deglutição é a. É o ato de engolir, digamos assim, é o ato de transportar o alimento da boca até o estômago. Então, se tem alguma alteração nesse processo, o profissional habilitado para trabalhar é o fonoaudiólogo. E na pandemia, a gente tem visto muitas alterações de deglutição. Onde é que entra a questão da, na pandemia, o fonoaudiólogo, e quais são essas alterações que acontecem? Por que acontece essa questão do engolir? Qual a dificuldade? Onde é que entra? Onde é que o vírus causa isso? Certo. O paciente com COVID, ele tem muitas alterações pulmonares, que a gente já viu aí, tem a questão da trombose, que pode ir no corpo e tudo. E por conta disso, os pacientes estão sendo intubados precocemente e eles passam um período muito grande intubados. Então, imagine que um tubo que é colocado dentro da boca, digamos que a corda vocal fique aberta, ele fica batendo. Então, já muda toda a dinâmica de respiração, de deglutição, onde ele fica incapacitado de fazer muitas coisas. Então, imagine ele muito tempo e uma das manobras que é feita nesse paciente, que em alguns tem um bom resultado, é a pronação, que é o movimento com o paciente e ele com tubo. Então, entubado, ele fica fazendo esse movimento que pode causar mais lesões ainda. Que é um movimento normal, né? É, o movimento de colocar o paciente de outra maneira para poder ter outros resultados, que é a questão respiratória, que é uma explicação à parte. Então, assim, a intubação prolongada, a intubação por mais de 48 horas, ela já causa problema e o fonoaudiólogo já é chamado para avaliar esses pacientes. Imagine um paciente que tem passado até 21 dias entubados. Então, assim, outro fator também que vai comprometer é porque esses pacientes, eles estão com uma sedação muito alta e eles ficam curarizados, que é uma sedação muito forte, e quando eles são extubados, eles estão evoluindo com uma confusão mental, com algumas outras alterações que vai impactar também na disfagia, na deglutição, causando essa disfagia. E uma das alterações que tem se observado bastante nesses pacientes é a falta do olfato e do paladar, que a gente também faz esses estímulos, porque um paciente que acorda sem saber o que está acontecendo, depois de muitos dias entubado, aquela confusão mental, sem sentir gosto, sem saber, digamos, engolir, então a gente vai fazer todo esse processo de forma segura para ele voltar a se alimentar por via oral. Então ele ficaria, por exemplo, sondado, que é mais um incômodo para ele. Já tem a questão pulmonar. Então, assim, é de fundamental importância. Não tem como o fonoaudiólogo não entrar nessa equipe, porque, inclusive lá onde eu trabalho, a colega que está na linha de frente, que é a fonoaudióloga Márcia Solange, o desenvolvimento do paciente, do primeiro paciente que a gente acompanhou, foi assim, muito rápido depois que a fono entrou. E nesse momento, como disse a Márcia, que está na linha de frente, ela, se não fosse a fé, ela não teria como fazer esse trabalho, porque às vezes tem alguma coisa que é desconhecida e a gente tem que colocar, guardar o medo, guardar as angústias e trabalhar pelo bem do outro. Eu creio que me parece que pela primeira vez, né, a gente de fato conseguiu ver a medicina, né, a área da saúde inteira juntos, né, onde não existe um profissional é mais importante do que o outro, né? Onde pela primeira vez a gente percebe que ou se trabalha unido, ou cada profissão tem seu valor dentro da sua área, ou não tem vitória, né? A gente percebe na equipe, cada um torcendo, que cada um vá e faça de melhor maneira. Às vezes, a equipe não pode estar toda no setor COVID, por exemplo, no local que eu trabalho, foi criado um setor, uma enfermaria e uma UTI para atender esses pacientes, mas a equipe, a gente é separada, porque a gente não pode ter contato com eles. Eles estão trabalhando na linha de frente e parece que, ao mesmo tempo,
é como se a gente estivesse assim, viajando bem distante e ao mesmo tempo juntos, porque a gente se comunica por telefone e cada vitória, cada passo dado é uma alegria para todo mundo. Por exemplo, quando um paciente conversa com um familiar através de uma chamada de vídeo levada pela fonoaudióloga, ou pela psicóloga, ou pela enfermeira, por qualquer outro profissional, e a gente vibra junto. Então a gente acaba vivendo e se colocando no lugar desse paciente. Catarina, existe uma coisa muito interessante, mas existe quem está na linha de frente e quem não está na linha de frente. Mas esse contato, né? Quem está na linha de frente está diretamente com o paciente, né? Mas quem está por trás, né? É alguém que vai dando elemento para quem está na linha de frente trabalhar, né? Por exemplo, pesquisa, correndo atrás, verificando as coisas. Acho que essa comunicação é muito importante, né? Quem não está, digamos, na linha de frente, que não está atuando com o paciente com Covid confirmado, ele está cuidando dos outros, porque as pessoas continuam adoecendo, precisando de cuidados. Hoje, depois que a transmissão passou a ser comunitária, então a gente não tem como saber, todo mundo é suspeito. Então, o que que acontece? A minha chefe imediata, ela é muito cuidadosa, ela é muito atenciosa, ela preza muito pelo nosso bem-estar, pela nossa qualificação, e eu tenho dito que ela é incansável. Então, assim, o que que ela corre atrás de, por exemplo, capacitar também os que não estão na linha de frente, porque vai chegar um momento que o paciente pode estar com Covid e a gente tem que saber como se comportar, como se paramentar, como atender. Então, além dessa formação que é feita, o hospital agora, todo paciente que entra, ele passa primeiro pela testagem. Se ele é suspeito, ele vai para um isolamento até que se faça todos os exames, justamente para proteger aqueles que, digamos, não estão na linha de frente. Ou seja, todos vocês são preparados se houver uma necessidade de instalar, né? Sim. Inclusive, por exemplo, tem algumas atividades que é feita no hospital com o paciente que é em conjunto. Por exemplo, uma intubação. É uma intubação, a equipe toda, todos participam, aí um comanda, cada um tem sua função. Na pronação também. Então, assim, não tem mais, é o médico, é o fisioterapeuta, não. Qualquer um pode ser o que está na frente comandando e os outros ajudando. Porque tem que ter muita união nesse momento, para poder o processo acontecer de forma bem integrada. Deixa eu te perguntar, será que depois, né? Porque eu acredito que não vamos mais ter uma vida normal como antigamente, não, eu creio que não. Mas após esse surto, né, enorme dessa peste, quando afastar da gente, você acha que a sua profissão vai ser mais a mesma? Vai continuar do mesmo jeito ou houve algumas mudanças? Não, muitas mudanças aconteceram, muitas. Eu nem falei ainda, depois que o paciente ele passa por esse processo prolongado de intubação e ele não consegue ter uma evolução muito boa, digamos assim, ele vai passar por uma cirurgia para colocar a traqueostomia. Então, aí já é outra atenção que a gente tem que dar, porque ali é onde ele vai respirar e não pode sair aerossóis. Então, o Brasil, nem todo lugar, por exemplo, aqui no hospital que eu trabalho, não tem salas, UTIs com pressão negativa, que é para que esse aerossol não se espalhe.
Então a gente tem que fazer com que essa contaminação não aconteça, nem para nenhum outro profissional. Então a gente já faz também um outro trabalho em cima desse paciente. Só que além disso, os pacientes que precisam da gente, por exemplo, os portadores de doenças neuromusculares, que a gente não pode parar. Então assim, muita coisa parou, mas algumas áreas elas não podem parar. São pacientes totalmente dependentes do nosso trabalho. E a cada dia, como a gente trabalha muito com essa questão do oral, da boca, da deglutição, dos estímulos, então tudo vai mudar. Eu acho que não só pessoalmente, como profissionalmente, mas é uma visão que está mudando de como a gente enxerga o outro, de como a gente enxerga a doença. É interessante que esses pacientes, além de ter a dependência profissional, acaba tendo também uma dependência afetiva, né? Uma dependência por causa da solidão, né? O que a gente tem observado é isso. A psicologia, ela está bem atuante, porque imagine você ficar, um idoso, por exemplo, ficar longe da sua família, de todos os seus cuidados, sem ter que com quem conversar. Então, assim, os profissionais acabam se tornando a família. A família. Então, é assim. E o profissional que está na linha de frente e que tem familiar em casa, grupo de risco, que está no hotel, que também está isolado, acaba tendo o paciente como a sua família. Então, assim, tá, é uma situação bem delicada. Catarina, eu queria que você falasse, essa contaminação, essa peste que está assolando o Brasil e o mundo, é sério? É muito sério. É diferente de outras pragas que nós já tivemos, digamos assim, a disseminação dela é muito rápida. E ela, digamos, os sintomas começam, na maioria das vezes, com o tempo já de contágio. Então, dá tempo o paciente viajar, dá tempo o paciente passear. E nesse período eu posso contaminar mesmo? Já está contaminando sem apresentar sintomas. Porque, diferente de outras, que na hora que a pessoa pegava, ela já morria. Então, nem transmitia. Não sei nem o que é pior. Mas ela é muito cruel por conta disso. Por conta disso. E, por exemplo, as crianças. As crianças não tem como não ficar com a mão no olho, nariz e boca. E elas, apesar de não terem muitos problemas, mas a gente já sabe que já tem alguns, mas elas transmitem facilmente. Agora imagine numa casa, uma criança não abraçar um idoso, um avô. Então, assim, é um momento muito delicado. As crianças fora da escola, o que é que passa na cabeça delas? Elas tinham uma rotina, mudou totalmente. Então, assim, é complicado. É Você muito tem complicado. Uma filha, né? Linda, né? Minha neta. E como é que está o teu relacionamento, né? Pois é. Eu tinha uma preocupação muito grande, porque como eu trabalho nessa área, além dela, tem meus pais. Meu pai, ele tem todos os problemas que você possa imaginar. Ele é doente pulmonar, ele é cardíaco, ele tem problema renal, ele tem tudo. Então, eu tinha muito medo de trazer alguma coisa para casa. Tanto que eles foram para a fazenda se isolar, mas meu pai acabou tendo um acidente doméstico, caiu e teve que voltar para casa. Então, o cuidado foi redobrado. Além das marcações que a gente faz em casa, cada um fica na sua área, que a gente chama área suja, área limpa. A didática que a gente usou para não invadir o espaço do outro, o cuidado é muito intenso. Então, é muito mais fácil para mim, que trabalho na área da saúde, lavar as mãos, toda hora passar álcool, do que para eles. Então, assim, é muito delicado. Muda toda uma rotina também, pessoal, né? Não só profissional, sua vida, sua rotina profissional, mas sua rotina pessoal também. Acaba mudando. Acaba, tudo. Muda tudo, muda tudo. Eu tenho amigas que têm problemas também de família, que elas estão em hotéis. Então, elas fazem um atendimento que muitas vezes é rigoroso. Você fica 6 horas ou 12 horas, dependendo do tempo de plantão, sem fazer xixi, sem beber água, para não tirar máscara, para não tirar roupa, para não se contaminar.
Porque além da paramentação que você se prepara, quando você vai se desparamentar, o risco de contaminação é grande. Principalmente assim, você acha que já saiu ali do leito do paciente e está livre. E não. As secreções que tem nos utensílios, quando você tira, corre o risco de contaminar. Então é uma tensão, depois sai, não pode ir para a família, vai para hotel, vai para casas onde só pessoas estão trabalhando na saúde, e é essa questão que é bem delicada. Qual a mensagem que você, diante de toda essa vivência que você está tendo, qual a mensagem que você deixa aí para o nosso público, para as pessoas que às vezes nem acreditam, né? A minha chefe, ela falou muito assim, não é questão de heroísmo, é questão de compromisso. Então, assim, se cada um tiver o compromisso de fazer o seu papel, a sua área, com seriedade, responsabilidade, a gente vai conseguir sair mais rápido dessa situação. Porque não adianta também a gente se fazer um trabalho bom se quem está fora não vê, não enxergar dessa outra maneira. É uma questão de saúde sério e que a gente tem que tratar de forma séria. Muito obrigado, Catarina, né, pela sua disposição, por estar aqui conosco. Assim, que Deus abençoe vocês, abençoe esta profissão, tem tanto ajudado as pessoas a voltarem à vida normal. Então, você que está participando conosco, imagine vocês, né? Às vezes a gente ouve na TV, morreu 20 mil, só que a gente fica no número. Mas isso pode chegar perto da tua casa, da tua família. Então, vamos preservar, vamos ficar em casa, dentro da possibilidade. Quem não pode, por favor, a máscara é obrigatória. Use álcool, gel, água e sabão. Nós precisamos nos cuidar para ter uma vida melhor. A Paróquia de São Cristóvão está arrecadando alimentos e material de higiene pessoal para ajudar aos irmãos mais necessitados nesse período de isolamento. Nos ajude a ajudar as pessoas com alimentos para que elas possam ficar em casa. E aqui nós entregamos de porta em porta. Se preferir, deposite algum valor na conta do Banco do Brasil, agência 3507-6, conta 4768, dígito 6. Que Deus os abençoe e vos guarde. Que nunca mais a gente precise dizer: Jesus, o teu povo passa fome. A doação silenciosa agrada a Deus. Uma campanha da Paróquia de São Cristóvão. Olá pessoal, eu sou o Marcos Frota, estou aqui na Pax União, porque aqui tem um atendimento humanizado e de alto padrão, com profissionais prontos para atendê-lo durante 24 horas por dia, com respeito e dedicação, prezando sempre pelo conforto e pela tranquilidade dos seus clientes. Seja sócio Pax União e conte com descontos exclusivos em exames médicos em diversas especialidades. Além de contar com a excelência dos serviços de assistência familiar que só a Pax União oferece. Faça como eu. Venha para a Pax União ou receba em sua casa a visita dos consultores. Pax União! Amiga das horas difíceis? Amiga das horas difíceis. Destinos Religiosos 2020, Miracel Turismo. Eu sou o padre Fábio Fernandes, estou aqui diretamente da Miracel Turismo para te fazer dois convites. Em outubro, Santuário de Fátima, com 17 mosteiros que Santa Teresa fundou. E em novembro, a segunda peregrinação para a Terra Santa. Eu, você e a Miracel Turismo nessa grande e bela aventura de fé. Miracel Turismo, realizando o seu sonho de viajar. Não esqueça, Deus te ama, Deus nos ama e tem um projeto na sua vida. Por isso, neste tempo de dificuldade, a melhor coisa a fazer é olhar para Cristo, vivenciar o seu amor e seguir os seus caminhos. Que logo, logo, a luz aparece e viveremos plenamente a graça e o amor de Deus. Não esqueça, Deus te ama. Momento da Misericórdia com Padre Newton. Oferecimento: Miracel Turismo, 30 anos. Realizando seu sonho de viajar. Pax União. Amiga nas horas difíceis. Luz Bela,
Velas Decorativas. Alguns meses atrás, iniciava-se o ano. Tanta felicitação. Traduzia para as pessoas o melhor sentimento do mundo. Queríamos vida, alegria, paz, esperança. Todos esses elementos que nós desejamos não podem se perder. Hoje, estamos vivenciando um momento muito difícil. Mais de 50 mil pessoas já perderam sua vida contra um inimigo invisível chamado coronavírus. Esse é um momento de dor, um momento de saudade. E ele não só nos tira a pessoa, mas nos tira o sagrado direito de velar, de estar do lado, de sepultar, que é um sagrado direito da humanidade. Ele nos tira de uma forma cruel, sem nenhuma dó nem misericórdia. E nesse momento em que os números passam a ser pessoas, ter nome, endereço, ter pai, ter mãe, não é? Ter filhos, já não é mais uma estatística, agora é uma pessoa. Parece que pesa mais, parece que fica muito mais difícil. Nós não podemos mais, não é? Nos deixar levar por esse clima de morte que tanto dói a nossa alma e a nossa vida. Algo tem que acontecer, algo precisa acontecer. Precisamos resgatar algo que deixamos lá no passado, mas que nós acreditamos, aquele feliz ano novo, né? Aquele cumprimento de paz, de esperança, de amor, precisamos resgatar para agora, para que a gente tenha força diante de tantas perdas. Jovens, crianças, adultos, idosos, homens, mulheres. É muito duro, num momento como esse, o que dizer? Precisamos buscar na palavra de Deus, quando Ele diz, não tenhas medo, mesmo que esteja no vale da morte, estarei junto contigo. E a grande pergunta é esta. Quando morre alguém dessa maldita peste, a gente pergunta, Senhor, eu estou no vale da morte. Onde estás que não responde? Parece que eu te lancei um grito e esse grito não chegou aos teus ouvidos. Mas não se esqueça, Deus permanece conosco. Deus nos acompanha em todos os momentos. No momento dessas perdas, Deus já nos tem nos braços. Queria lembrar a vocês que nesse tempo, eu quero me tornar solidário com todas as famílias, aquelas que choram a morte dos seus filhos, dos seus membros queridos. Eu quero, nesse momento, clamar ao Deus da vida, que alivie as vossas dores, o vosso sofrimento, as vossas lágrimas sejam enxugadas. E Deus enche o coração de vocês de paz, de serenidade. Que Deus enche seu coração de esperança, que amanhã vai ser diferente. Eu elevo até vocês agora um clamor de Deus, uma bênção, para que você receba esta bênção e possa revigorar o seu corpo, que permita que o Espírito Santo te dê vida nova, mesmo no momento em que tudo parece acabado. Não esqueça de São Paulo, quando eu estou fraco, é porque eu sou forte. E é nessa fraqueza, nesse tempo que estamos vivendo, de tantas perdas, tantas mortes, nós somos fortes. Por isso, a gente permanece de pé. Lembre-se do Mandacaru, não é? Desse grande símbolo do Nordeste. Quando a terra está seca, ele aparece com todo vigor, nos mostrando, não é? Que na seca, o verde da esperança pode surgir. E é isso que nós precisamos descobrir. Que nesse momento em que tudo parece acabado, Deus se apresenta e nos dá força para permanecermos de pé, lutando para acabar essa maldita peste que tem assolado, tirado a vida das pessoas que nós amamos. Nos livra, Maria, da peste que mata. Nos livra,
da Maria da peste que mata. Nos livra, Maria, da morte e da dor. No tempo de peste ecoa, Maria. Senhora da graça, Senhora do amor. Dai paciência ao teu povo que sofre e espera o tempo de nosso Senhor. Tememos a Deus, por isso pedimos paciência, caridade, amor. Olha para nós, Jesus nos redime, cura esta peste, Jesus Salvador. Nos livra, Maria, da peste que mata. Nos livra, Maria, da peste que mata. Nos livra, Maria, da morte e da dor. Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Mestre, alguns dizem que és João Batista. Outros dizem que é Elias. Outros dizem que é Jeremias ou algum dos profetas. E vocês? Quem dizem que eu sou? Tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. Feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque não foi nenhum ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu digo: você é Pedro, e sob esta pedra edificarei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Te darei as chaves do reino dos céus. Tudo o que você ligar na terra será ligado no céu. E tudo o que você desligar na terra será desligado no céu.
palavra da salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, hoje a Igreja celebra a festa de Pedro e de Paulo. Pedro e Paulo, dois homens diferentes, com olhar fixo no mesmo Deus, Jesus de Nazaré. Um preservou a Igreja em Jerusalém. O outro levou a Igreja para vários lugares, para que a gente pudesse conhecer o poder de Jesus Cristo hoje na nossa história. Mas o Evangelho de hoje ele é muito interessante, não é? Jesus pergunta aos seus discípulos, o que é esse povo dessa região, por onde vocês estão indo? O que é que vocês escutam eles dizerem que eu sou? Aí, com certeza, não é? Os apóstolos, cada um tinha uma resposta. Ah, João Batista que voltou, alguns dos profetas, cada um dizia uma coisa. E Jesus escutava, não é? Mas Jesus queria ir além, mais a fundo. E ele pergunta, e vocês que convivem comigo, participa comigo da minha vida, partilha dos milagres e caminha comigo, o que vocês dizem que eu sou? Ah, era aí que Jesus queria chegar. Mas com certeza eu posso garantir a vocês que alguns discípulos não sabiam. Jesus se entristece, não é? Como é que eu caminho com alguém que eu vivo? Todos deveriam dizer uma só voz. Mas só Pedro, aquele que era considerado, não é? O, entre aspas, o grosso, não é? Pedro, que era considerado a pedra de tropeço na vida de Jesus, Pedro olha para Cristo e diz, tu és o Messias, o Filho de Deus vivo. É isso, meus irmãos. E a grande pergunta hoje, eu faço a vocês, não é? Quem é Jesus na tua vida? Quem é Jesus, o Filho de Deus? O que é que você diz dele? Você diz de ouvir dizer ou você diz de uma experiência pessoal com Jesus? E quando nós temos uma experiência pessoal com Jesus, a uma pergunta dessa nós respondemos rapidamente, o Messias, o Filho de Deus. E o próprio Pai disse, não é? Quem professar que Jesus é o Filho de Deus, este ganhará o reino dos céus. Então, só para vocês entenderem a importância. Jesus, quando olha para Pedro, não é? Com certeza os outros discípulos devem ter ficado muito envergonhados. Aí Jesus diz assim, olha Pedro, feliz é tu, Pedro. Porque não foi nem o sangue, nem a carne, mas foi o meu Pai que revelou. Ou seja, o Espírito Santo de Deus entra sobre Pedro e revela o grande mistério, que Jesus é o Filho de Deus Pai. E aí a gente entende, não é? Quando Jesus diz assim, se admira com essa grandeza. E logo Pedro, aquele que era colocado de lado, que muitas vezes só dava fora. E aí Pedro faz essa grande revelação. E Jesus vai dizer, olha, não foi a carne nem o Espírito, foi o próprio Deus. Por isso, tu és Pedro, pedra. Sobre esta pedra eu vou edificar a minha igreja. Construirei a minha igreja. A nossa igreja é fundamentada em Pedro, na pessoa de Pedro. E quem diria, não é? Que aquele homem tão assim, fora do ar muitas vezes, aquele homem tão simples, tornaria o grande chefe da igreja. Jesus disse que a porta do inferno não prevalece sobre ela. Por isso que nós não podemos ter medo. Não podemos ter medo de nada. Nós não podemos ter medo porque a igreja será muitas vezes atacada. Será muitas vezes, não é? Sacudida. Mas a nossa igreja jamais virá ao chão. Porque essa igreja é construída na base dos apóstolos e como dono nós temos Jesus. E aí, meus irmãos, acontece um momento lindo em que Jesus dá a chave a Pedro e diz a Pedro, né? Olha, aqui está a chave do céu. O que tu ligares na terra será ligado no céu. O que desligares na terra será desligado no céu. Deu a Pedro o poder desta comunhão entre Deus e a humanidade. Mas eu queria dizer para vocês que Jesus teve muita coragem. Uma coisa, perguntar o que é que o outro acha de mim. Eu quero perguntar a vocês, vocês têm coragem de perguntar a um filho, ao esposo, a um amigo, o que é que você acha que eu sou? Mas só pode fazer essa pergunta quem tem coragem e tem serenidade para escutar a resposta. Porque teremos muitos hipócritas que vão dizer aquilo que você vai querer ouvir. Mas existem amigos de verdade
que vai dizer, você é isso e isso. E às vezes você não quer ouvir, você não tem coragem. Sabe por quê? Porque a fruta, né? Quem sabe o sabor da fruta, ou se ela é doce ou azeda, é o outro, não somos nós. E quando eu falo isso para o outro, eu estou dando a possibilidade do outro dizer qual é o meu papel na vida dele, na vida da comunidade, que nem sempre é a melhor. Quantas vezes você se acha a mãe exemplar, não é? O filho, super filho, o pai se acha o melhor pai do mundo? Mas você já perguntou ao outro que convive com você se ele acha isso? Ou se falta algo para você de fato ser aquilo que você pensa que você é? Então, quando se faz uma pergunta dessa, tem que ter muita coragem e serenidade para poder acolher. Eu faço um convite, agora mesmo, você que está em casa, vire para o seu lado e diga assim, para quem está ao teu lado, participando do nosso programa, pergunte a ele, o que é que você acha que eu sou? Como é que você me vê? Será que eu sou tudo isso? O que é que eu preciso fazer para ser melhor? Porque às vezes o critério da nossa bondade e dos nossos gestos está na mão do outro. O outro é um excelente termômetro para eu saber, não é? O grau da minha temperatura. Então, gente, que Deus abençoe neste dia, não é? Que a gente possa celebrar Pedro e Paulo, não é? Paulo com toda a sua grandeza, aquele homem, não é? Que perseguia Jesus e se tornou o grande amigo de Cristo. Apóstolo, não é? Não porque viveu com Jesus, mas porque Jesus assim o quis que ele fosse quando se encontrou com ele, quando ele cai, não é? Saulo, Saulo, por que me persegues? E aí, Jesus faz com que esse grande amigo convertido se torne o grande batalhador pela igreja de Cristo. E Pedro, esse grande homem, chefe da igreja, que esse domingo seja um domingo de paz, de esperança, e que a gente possa entender e compreender a partir do outro, de fato, que nós somos dentro da nossa vida e da vida do outro. Louvado seja nosso Jesus Cristo, até a semana que vem, se Deus quiser. Estamos terminando mais um programa Momento da Misericórdia com o Padre Nilton. E hoje celebramos Pedro e Paulo. E também lembramos, não é? Do Covid-19. Esse momento tão difícil que estamos vivendo. Mas nós não podemos perder a esperança, porque Deus permanece conosco. Queria lembrar você, não esqueça de usar a máscara. Se puder, fique em casa. Caso tenha que sair, use máscara, álcool gel e não esqueça da água e sabão. Vamos preservar a nossa vida e a vida do outro. Isso é um grande sinal de misericórdia. Deixo um abraço especial para todos vocês. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Deus quiser.